Antes do vídeo começar, passa lá no meu canal secundário, se inscreve e ativa o sininho que tá saindo vídeo novo lá todo dia à 1 da tarde. Hoje mesmo saiu um vídeo lá com a minha mãe, então vai lá ver que o link tá aqui na descrição. Salve rapaziada, e hoje estamos aqui para finalmente mostrar uma música pra minha mãe que tem a mensagem, crítica social e algo para fazer as pessoas pensarem. Olha que eu tô com essa expectativa, hein, tu não me frustra. Não, não, da última vez eu falei que a música era poesia e aí quando tu foi ver era União Flasco, né mãe? Foi meio... Foi meio decepcionante. Música aí do MCC de Carta Número 1 é o nome do som. E no momento que esse vídeo aqui tá sendo gravado, eu tô em live lá no site roxo de lives. Então a galera que me segue lá tá vendo o react da minha mãe muito antes de vocês aí que estão vendo o react só pelo YouTube, entendeu? E a partir de agora, toda a gravação que eu fizer com a minha mãe, eu vou estar transmitindo também lá no site roxo. E como é que te acha no site roxo? É só pesquisar Rampesco Live lá que vocês vão achar meu canal. Vai lá e me segue pra receber a notificação sempre que eu começar uma live lá. Pra quem ainda não viu, o Trap Nossa Luta... Construir aí com o João, segue lá, busca lá. E link na descrição, Trap da Mãe Feminista, vai lá ver. Não te mete, eu tô falando. Sou mulher, mãe e feminista. Vou falar da nossa luta. Vamos pro vídeo, tá enrolando muito. 3, 2, 1 e play. Meu nome é Carlos Augusto Migliaccio, também conhecido como Migli, apelido que minha mãe me deu. Nasci em Brasília, Sobradinho, 28 de março de 1996. Tive a infância que qualquer garoto de classe média baixa do final dos anos 90 poderia ter, exceto por uma diferença. Eu nunca tive amigos. Ao longo da vida, eu nunca consegui ter amigos. Me abrir, conversar, pra mim era algo impossível. Eu poderia contar todos os detalhes da minha vida pra vocês. Cada lágrima, cada choro, cada desilusão. Porém, irei focar em 4 momentos, 4 acontecimentos que me levaram até aqui. O fundo do poço. Essa é a carta número 1. Eu sempre observei os outros, gostava mais de olhar do que participar. Me achava louco, tinha dificuldade de enturmar, me encontrar. Não gostava dos assuntos, eu não me via nos outros. Na escola geral era extrovertido, via gente brincando, correndo, sempre se divertindo. Eu queria muito fazer parte disso, mas não sabia como. Sempre tive bloqueio em ter amigos, tinha dificuldade de expressar o que eu pensava, de agir naturalmente, de fazer brincadeira. Esse é ele, ó, esse é o Cid MC. Ficava vigilante. Dizia, relaxa, essa brincadeira. Todo mundo é amigo, então não se estressa. Se todo mundo é amigo igual você diz, por que que eles me tratam como algo que não presta? Porque o adolescente tem que ser tão tribal, usar a violência pra se sentir maior. Perdi a conta de quantas vezes eu apanhei pros meninos da sala. Senti o ego um pouco melhor. Gente, que massa! Que diferença! Isso é trap. Isso é rap. É um rap de mensagem. Tá, ele é rap porque o trap teria o batido eletrônico. É, teria o autotune, outros elementos do beat também. É rap. Mais trabalhado no flow também, na melodia. A diferença, vamos começar primeiro com a diferença dos elementos que aparecem, né? Uhum. A gente começa já com essa coisa da poética da máquina de escrever. Ou seja, que uma narrativa que ele escolhe em forma de carta vai aparecer, uma história vai aparecer. Sim, tá contando uma história de um adolescente e tal. Que... Isso, e mostra a coisa de homens, que a gente sempre critica, né? Eu sempre pontuo isso na estética do trap, que é sempre um monte de homem, e quando aparece a mulher naquela condição objetificada. E os homens sempre naquela posição afirmativa do lugar de uma masculinidade super agressiva, assim, né? Sempre com a coisa do poder, os símbolos do poder, do dinheiro, do carro, da arma, biriri, bororó. E aqui é uma condição de masculinidade muito diferente dessa, porque são dois homens se encontrando pra conversar, onde é possível uma lágrima aparecer. Pelo que eu entendi, era mais ou menos um cenário de um psicólogo. É, alguém conversando. Parecia isso. E talvez até a gente perguntar por que que numa conversa mais profunda, e sentimental, menos de broderagem, de ficar naquela blá, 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 blá. Tamo junto, velho. Quando a coisa fala de sentimento, de fragilidade, nesse sentido do sentimento, enfim, né? A gente já acha que tem que ser um psicólogo. Não é uma pergunta, né? Não pode ser um amigo. Não pode ser um amigo.
comigo. Então, assim, claro que a gente valoriza a psicologia, até porque é o lugar onde eu me formei, onde faz sentido pra mim pensar a vida e tal. Também é interessante da gente pensar que a amizade entre homens, ela também pode alcançar esse nível de broderagem, né? De uma broderagem saudável, madura, parceria, de aguentar a dor do outro, de pensar junto com o outro. Tem as suas questões, né? Que não é sempre de afirmar esse lugar. Tá tudo bem, vida que segue, vamos lá, quem é que a gente vai pegar, e beriri, sucesso, e tudo que tem que tá over, né? Perdi a conta de quantas vezes eu apanhei pros meninos da sala, senti o ego um pouco melhor. Da quarta série até a oitava série, eu sempre me perguntava se eu tinha alguma doença, porque eu passei menos tempo falando com gente da minha idade do que refletindo dentro da minha cabeça. Sentia que ninguém ligava pra minha presença, só falavam de mim na hora da piada. E esse clipe também, mãe. A minha parte era risada, era quando isso passava e voltava a indiferença. Em casa o clima sempre tava tenso, minha mãe limpava, cozinhava e trabalhava em excesso. Meu pai era um homem difícil, ou tava estressado no trabalho ou bêbado no recesso. Eu não tinha amigos, não podia falar com meus pais. Eu fiquei pensando, né, de primeiro que ele vai fazendo uma pergunta, por que que adolescente tem que ser sempre esse modo, ele chamou de tribal, né, mas sei lá, o que que ele tá querendo chamar de tribal, mas talvez de como a gente vai naturalizando a própria representação de adolescência, e até o cinema coloca, as séries coloca, que é sempre um adolescente que é o líder, que é o top, os outros que seguem, né, que vão na onda da violência, que vão atrás, é sempre essa coisa institucional, instituída, assim, né, do adolescente nesse lugar. E a gente pode pensar, pô, existe tanto adolescente massa fazendo coisas tão interessantes, eu espero que, por exemplo, tu possa dizer que existe um outro modo de ser adolescente, né? Sim. O que não significa que o que a música não esteja falando algo muito que acontece. Sim. Na socialização, nas escolas, nos espaços, e também se constrói um certo modismo de dizer, ah, bullying. O bullying desde a década de 90 vem se estudando essa violência no campo da escola e tal. Mas o bullying também tem outro nome, que é o machismo, essa forma de generificar que é super tóxica, a gordofobia, a homo, a lesbo, a trans, o racismo. Também tá aí colocado nisso que às vezes chamam de bullying. E a outra coisa que eu acho que tem um manifesto, assim, uma denúncia, né, nesse rap, é a coisa da família, assim, né, de como que bom que a mulher que é super explorada no sentido de trabalha fora, trabalha em casa, cansada pra dar conta dessa vida. E o pai que bebe e tal. E o pai que, não faz, que extravasa a sua frustração por esse modo que a gente tem de viver na bebida e muitas vezes na própria violência, né? Na violência, sim. Eu não tinha amigos, não podia falar com meus pais. Isso alimentou minha agonia, rodeado de pessoas, porém me sentindo só. Eu juro, a solidão é uma péssima companhia. Lembro desse dia, 28 de março de 2009, meu 13º aniversário. Convidei todo mundo da minha sala. Meu pai comprou refri, minha mãe comprou salgado. Marcado pras 14h. Minha mãe alugou mesa, cadeira, e eu tava com receio. O que eu mais temia aconteceu. O tempo passou, anoiteceu e ninguém veio. Lembro de chorar deitado sozinho no quarto, perguntar pra mãe o que eu tinha feito de errado. Eu nunca maltratei ninguém na vida, por que que toda chance que eles têm eu sempre sou maltratado? Eu passei o dia inteiro tentando entender o que que os outros fazem que eu tenho que fazer. O que que os outros sabem que eu tenho que aprender. Por que que eu não consigo ser que nem você? Eu vi o filme de herói na TV e eu percebi que eu era um super-herói. E sabe qual é a parte que dói? Aceitar que invisibilidade era o pior super-poder. Quando o choro parou eu me senti vazio, como se eu não tivesse mais vivo. Isso me agoniou, eu só queria sentir qualquer coisa que trouxesse alívio. Sentei no chão do quarto, tirei a camisa, deitei no chão gelado, tentei sentir a brisa. Do nada meu pulmão ficou pequeno, não tem oxigênio, o que tá acontecendo com a minha vida? Caralho. Meu coração palpitando, o olho lacrimejando, minhas pernas tremendo, o corpo com gastura, uma sensação de tontura, minha mente na tortura, eu achei que tava morrendo. Cheguei no banheiro dos meus pais, eu não sentia nada. Para um pouquinho, começa a dar uma agonia, uma agonia, né? Porque parece que ele tá falando de uma sensação, uma síndrome do de sufocamento, pânico, assim. Do pânico, assim, né? Que eu acho que é a radicalidade de sentir no corpo uma ausência total de sentido, né? É uma ansiedade que toma conta, que realmente a sensação que as pessoas relatam é que tá morrendo, né? Mas eu fiquei pensando antes nessa coisa da cena que vai mostrando do aniversário que as pessoas não veem. E aí eu acho que é isso, assim, como é um lugar importante
importante na vida da gente, as amizades, né? E como a gente precisa pensar um pouco hoje, assim, como é importante as amizades e também a pergunta como tem sido difícil a gente sustentar amizades, né? Então, da gente pensar um pouco sobre isso, assim, de que forma a gente tem sido amigo, de que forma a gente valoriza isso como algo importante na vida da gente. Porque muitas vezes a gente acha que a família é o mais importante. E claro que a família é importante, mas junto com a família existem outras redes que nos são importantes também. Até pra nos sustentar, rede enquanto sustentação mesmo, né? Pra quando a família não é, não corresponde aquele lugar de tanto amparo e proteção. Sentei, rezei, mas Deus tava muito ocupado. Afinal, eu não sou normal, igual todo mundo. Em meio ao desespero, já sem pensamento, olhei a pia do banheiro, vi uma gilete usada. Não raciocinei, eu tava sem discernimento. Parei e só foquei no lindo brilho da lâmina prateada. Cara, dizia que ali tava minha saída. Encostei a lâmina de lado na pele suada. Pressionei até que a dor afastou minha apatia. E eu vi escorrer a pia, alegria avermelhada. Que alegria avermelhada. Eu vi escorrer na pia uma agonia acumulada e alegria avermelhada. Bem, não precisa nem, né, a imagem tá dizendo tudo, né, mas o quanto esse ato, assim, né, da automutilação, de incidir no corpo, na pele, a sua própria dor, a própria dor e marcar a pele com algo, marcar, né, o corpo com algo, é uma expressão de uma tentativa de elaborar ou de fazer com que a dor seja um pouco controlável, um pouco essa interpretação. Então, essa dor que me invade, essa dor emocional, essa dor psíquica que me invade e que eu não controlo, eu de alguma forma transformo numa dor que eu controlo, que comece e que termine, enfim, né? E eu acho que é importante a gente falar disso, assim, porque a gente vive numa cultura que o imperativo sempre é a felicidade. Por isso que eu achei interessante a alegria vermelha, sabe? Porque a gente tem que estar, inclusive nas redes, assim, né? Nos espaços que a gente se comunica, é sempre uau, sucesso, feliz. Ser no Instagram, poder, ver todo mundo feliz. É, tal. As imagens da felicidade e tal, né? E tá aí que deu espaço pra uma narrativa que também tá falando de sofrimento. E aqui, claro, a gente tá aí no clipe, né? A gente tá aqui no clipe e aqui a gente tá falando de um sofrimento super exacerbado. E tá aí. E já que a gente tá falando também, ele começa a falar desde adolescente e tal. Bom, tem uma adolescência aí que tá precisando falar do que sente. Não só ficar falando, enfim, né? Coisas de alguma forma vazias de sentido, mas aonde tá o falar do que se sente? E quem que suporta falar do que sente? E aí eu acho que é interessante que seja essa história, né? Quando ele começa num gradual dizendo que não tinha amigos. Então também, com quem eu compartilho também a minha sociabilidade, as minhas alegrias e as minhas tristezas, né? Sim. Eu vi escorrer na pia, solidão. Caramba. Na minha sala. Eu vi escorrer na pia o que os alunos falavam. Eu vi descer pelo ralo tudo aquilo que eu fugia. Como se fossem os problemas deles. Indo embora. Pelo sangue. Mas o sentimento é abissal. Meu corpo sentia dor. Eu esquecia que a minha mente estava mal. Ó, o corpo sente dor, eu esqueço que a mente tá mal. Sim, né? Passou a focar em outra coisa. É, e é uma dor que eu controlo. O que passa por dentro de mim, os meus sentimentos, meus pensamentos, eu não controlo. Mas essa dor, e que faz eu me ocupar, pelo menos naquele momento, eu controlo. Eu esquecia que a minha mente estava mal. Naquele momento eu encontrei minha primeira paixão, me cortar. Era algo impossível de decifrar. Me curou. O resto do ano de 2009 foi dessa forma. Continuei excluído na escola. A única pessoa com quem eu falava era minha mãe. E eu não tive coragem de contar que me cortava. Malditas crianças mimadas. Usaram o meu sofrimento pra alimentar seus egos. E eu paguei a conta toda. Sozinho. Até hoje eu me pergunto o que seria de mim se as escolas falassem sobre bullying. Se os pais educassem os filhos a não julgar as diferenças. Se a sociedade falasse sobre automutilação. Bom, talvez eu não me encontrasse aqui. Uau! Olha aqui, me arrepiei. Esse aí foi o vídeo, então. Se você gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal pra acompanhar os próximos reacts que vão ter aí juntamente com a minha mãe. Ativa o sininho também. Clica aqui pra ver mais vídeos com ela. E é isso, valeu rapaziada. Até amanhã com mais vídeo novo pra vocês. Falou! De fazer brincadeira.